Porto Velho está comemorando 108 anos. Vamos conhecer um pouco mais da nossa história. Quem conta é nosso repórter Gabriel Regis. Porto Velho comemora 108 anos. E ao longo deste período, quantas pessoas passaram pela cidade e contribuíram para o crescimento de um lugar tão querido e tão amado. A história de Porto Velho começa em 1907, quando nós temos aqui a presença da empresa de Percival Farquhar, que entre 1907 e 1912 conclui aí a construção da estrada de ferro Madeira Mamoré. Então são das margens dessas duas paralelas de ferro e aço, os trilhos da estrada de ferro, que surge a nossa cidade. E ao lado também do nosso majestoso Rio Madeira. A partir daí, em 1914, o governador do estado do Amazonas, Jonatas Pedrosa, nome da primeira praça do município de Porto Velho, na Avenida 7 de Setembro, percebeu o potencial econômico daquilo que até então era um distrito de Humaitá. Com isso, o potencial econômico da cidade foi crescendo, principalmente por conta do ciclo da borracha e de comerciantes estrangeiros. Então, proporcionou a ideia de se criar a cidade de Porto Velho. Criado em 2 de outubro de 1914 e instalado em 24 de janeiro de 1915, quando tivemos aqui a presença do nosso primeiro prefeito, que na época recebeu o nome de superintendente. Ele foi nomeado a figura de Major Guapindaia. Para muitos que nasceram e os que vieram para a cidade, ainda existe a dúvida de como surgiu o nome Porto Velho. Bem, existe uma versão lendária e uma versão registrada e pesquisada. Um levantamento jornalístico foi feito com a versão lendária, onde povos tradicionais da época falaram de um lenhador que levava e vendia lenhas para navios da época. E os compradores falavam em ir até o Porto do Velho. Daí então surgiu este nome, segundo a lenda. Mas, segundo os pesquisadores, isso é apenas a versão lendária. Tem cartas de Marechal Rondon, cartas de Oswaldo Cruz, que esteve aqui, um médico sanitarista, que fez o plano sanitário da nossa cidade em 1910. Ele se refere a essa região como ponto militar, ou Porto Velho Militar, ou Ponto Velho Militar. Porque aqui nós tivemos um destacamento onde fica a Estrada de Ferro, constituído durante o Império por Dom Pedro II, nos idos de 1966, por conta da Guerra do Paraguai. Nesse período, foi criado ali um destacamento de controle militar sobre a navegabilidade do nosso Rio Madeira. Com a guerra sendo encerrada em 1870 e em 1872, houve a construção de um porto novo em Santo Antônio pela empresa britânica Public Works, que iniciava a construção da ferrovia em 1872. Lá eles construíram um porto novo. E aí, como esse porto foi abandonado, presumivelmente por conta do fim do conflito, da guerra, ficou Porto Velho, ou Ponto Velho Militar, e ali Porto Novo, onde hoje é Santo Antônio. Em 108 anos, grandes ciclos econômicos a cidade teve, como o das drogas do sertão, o ciclo da borracha e o do garimpo, onde trouxe muitos migrantes para a cidade. Ao longo dos 108 anos da cidade, grandes personalidades passaram por aqui e marcaram a história. Desde o ex-presidente norte-americano Theodore Roosevelt, que veio em 1913 através de expedições, Oswaldo Cruz e um personagem que marcou a história recente, o grande Manelão. Mas a gente não pode esquecer também dos heróis anônimos, como a Dona Chiquinha, do tacacá mais antigo da nossa cidade, o João do Barril, o Eliezer Santos, Bola 7. São mais de 450 mil personagens nesta cidade, que fazem ela ser sempre assim, acolhedora. Como o caso da Dona Elza Maria, que veio morar em Porto Velho e é natural de Natal, no Rio Grande do Norte. E a senhora mora há quanto tempo aqui em Porto Velho? 38 anos. Como é que tem sido esses 38 anos aqui na cidade? Alguns anos muito bons, outros nem tão bons. Eu agradeço muito a cidade de Porto Velho, o estado que me acolheu. E eu não trocaria no momento, não. Outro migrante é o seu Lodemar, que está em Porto Velho há 8 anos. Praticamente tudo que eu tenho hoje eu agradeço aqui em Porto Velho. Eu consegui tudo através daqui, do espaço alternativo, aqui no espaço alternativo. E o senhor trocaria a cidade de Porto Velho por outro local? Não.
um local bom de se viver. Hoje, para viver, o menor lugar do Brasil hoje chama-se Porto Velho, Rondônia. É, seu Lodemar, nós sabemos disso. Por isso que amamos esta terra e desejamos que cada dia que passe, ela fique cada vez melhor. Parabéns, Porto Velho. 108 anos da cidade que é o orgulho da Amazônia Ocidental. Eita, que maravilha, né, gente? Oh, 108 anos. E olha que nós, nesse tempo, crescemos muito. O Porto Velho cresceu muito. Nós temos cidades de 300 anos, 400 anos nesse país e que certamente com 108 anos não era a metade do que é Porto Velho hoje. É, Porto Velho é uma mãe, né? É a nossa mãe que nos acolheu, que nos recebeu. Até o final dos anos 80, eu tenho a impressão que a maioria das pessoas que moravam aqui era migrante. Só que foram formando famílias e enfim, assim como eu, as pessoas foram tendo seus filhos, seus descendentes, e hoje, graças a Deus, a grande maioria das pessoas que moram aqui são filhos de Porto Velho, amam Porto Velho e cuidam de Porto Velho. Enfim, parabéns Porto Velho, parabéns a essa cidade que nos acolheu e que nós amamos tanto. Vamos continuar amando e vamos continuar cuidando, cuidando mais ainda do que a gente cuida, porque às vezes a gente também se descuida um pouco dela. Precisamos ter muita atenção a todos os detalhes dessa cidade que merece cada vez mais crescer e ficar mais e mais bonita.